Depois da longa viagem, Gaspar só quer saber de descanso e de brincar um pouquinho. O bichano nunca foi tão paparicado e tá famoso. Tinha lido no Instagram, né? E fiquei sem acreditar. O gato saiu de Goiânia e viajou 700 quilômetros. Foram 9 horas na estrada. Uma aventura daquelas. Anderson é o dono do animal. Eu penso que o jeito mais fácil foi ter abrido para colocar umas malas, alguma coisa assim, ele tem entrado dentro do carro e o carro partiu sem ver que ele esteja dentro. O Gaspar tem 5 anos de vida e sempre morou aqui nesse pet shop. E como outros gatos, tem um espírito aventureiro. Todos os dias ele sai, dá uma voltinha, só que sempre volta. Mas dessa vez, isso não aconteceu. O Anderson ficou bastante preocupado. Mas por causa dessa coleirinha aqui, olha só, ele recebeu uma ligação. Só que sabe de onde? De bem longe, viu? De Primavera do Leste, no Mato Grosso, né, Anderson? Foi um choque, primeiro momento. Falei assim, olha, como que esse gato foi parar tão longe? Aí que fomos tentar, foi a luta para tentar resgatar ele, tentar trazer ele de 700 quilômetros de distância. Foi o Geraldo, um mecânico, que encontrou o Gaspar. Ele viu o animal na rua, perto da oficina onde trabalha. O bichano parecia cansado. Eu cheguei do almoço, comecei a trabalhar, já tinha um caminhão me esperando lá na minha borracharia. No que eu peguei as ferramentas de trabalho, que é o macaco, né? Coloquei debaixo do caminhão, no que eu deitei no chão, eu olhei por baixo do caminhão e olhei assim pro restaurante, tava saindo um ônix. E nesse ônix, no que eu tava deitado no chão, eu olhei por debaixo do ônix, tinha um gato. E o ônibus tava saindo devagarzinho e o gato acompanhando a sombra do carro. Foi um susto tanto para o Geraldo quanto para o Anderson descobrir que o gato tinha viajado de um estado para o outro. Tô com o seu gato aqui, o nome dele é Gaspar. Tá com a plaquinha aqui, seu número de telefone, tudinho aqui, falando, moço. Aí ele pegou e falou, não, moço, dá um jeito de segurar esse gato aí que eu vou dar um jeito de buscar esse gato. Na hora ele já acreditou que era o gato dele mesmo. Foram 4 dias fora de casa. A história de Gaspar se espalhou e muita gente se uniu para tentar trazer o animal de volta para Goiânia. Michele, que participa de uma ONG em Primavera do Leste, acolheu o gato até encontrar uma solução. Eu tive até a oficina, peguei o Gaspar, ele ficou comigo lá em casa, até achei que ele fosse ficar mais alguns dias comigo, mas para nossa surpresa, a carona apareceu no mesmo dia. Nós providenciamos a caixa de transporte, a autorização de viagem com o nosso veterinário parceiro, e o Gaspar retornou para casa com toda a documentação em dia. E graças a Deus, essa história teve um final feliz. Agora, em casa, mesmo com tanto mimo, entre uma brincadeira e outra, ele dá aquela espiadinha na rua. Será que tá planejando a próxima viagem? O Gaspar é assim, ó, todo carinhoso. Agora, esperar que esse gato fujão aqui respeite a quarentena e pare das voltinhas dele por aí, né? Por esse mundão afora. Ela acabou não aguentando a rotina, né? Foi dar uma voltinha, mas agora vai ficar mais quieta aqui. Vai cumprir a quarentena. Na casa dela. Agora termina a quarentena em casa, quietinho.